Malta, sejam bem-vindos de novo aqui ao canal. Hoje é quinta-feira, eu já cheguei de Costa Brava no fim de semana e esta semana tem sido um bocado seca porque temos muitas aulas, muitos trabalhos. Já tive aula de manhã, neste momento é 1:30 e estive a acabar agora um trabalho de grupo. E hoje vamos ter finalmente tarde livre. Nós já estamos desde segunda-feira, eu e as minhas colegas de casa, a tentar ir às compras e nunca conseguimos porque há trabalhos de grupo, depois há aulas extras, há muita coisa para fazer e nunca dá tempo para nós irmos às compras, para passear um bocado. E portanto, hoje vou filmar para vocês o meu dia, porque vou então às compras da parte da tarde. Vamos ali à rua principal aqui de Barcelona, onde tem a maior parte das lojas, ali perto da Praça da Catalunha. Antes de começar o vídeo, não se esqueçam já de deixar o vosso gosto, de subscrever o canal aqui em baixo e de me seguir no Instagram, Mariana Ribeiro. E vou agora fazer o meu almoço, antes de irmos então para as compras. Vou aproveitar para vos mostrar o meu look do dia. Está mesmo muito calor lá fora hoje, eu estou com estes calções de ganga da Pull, o meu cinto preto, este top aqui é da Zara, ele tem aqui duas alcinhas, acho mesmo giro, e eu comprei-o esta semana, na segunda-feira, tentamos ir às compras e comprei este top, foi a minha única compra. E pronto, depois estou com Adidas Supercourt. Bem, eu não tive tempo de tomar pequeno almoço, portanto vou fazer o almoço e vou fazer uma sande, não é uma sande, vou fazer umas tostas com este pão aqui, com ovo e com guacamole. É uma coisa que eu estou viciada completamente, são estas tostas e portanto guacamole, ovo e queijo, falta queijo também. And think, why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking. Malta, já estou aqui na rua, vim com a Katie. Hi! A Ana ainda está a fazer o trabalho de grupo, então nós viemos passear um bocadinho. Acho que vamos buscar Frozen Yogurt outra vez. E agora estamos aqui à procura de ginásios, andamos de ginásio em ginásio para saber os preços, as condições. Nós estamos a treinar em casa, tentar, mas preferíamos ir para um ginásio, portanto estamos agora à procura aqui pela zona à volta da nossa casa. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. Snuggle season! Okay, eu já comprei as minhas canecas, mas a Katie precisa de uma para tomar chocolate quente. A nossa casa não é com canecas, portanto, estamos aqui a comprar. Happy girl! Bem, malta, estamos aqui na Praça da Catalunha. Já tivemos a tirar umas pics e fui à Pull&Bear porque eu já tinha visto umas coisas que estavam em promoção em saldos online e que eu queria comprar e estive a experimentar e não tinha uma das coisas, portanto aqui na Praça da Catalunha tem duas Pull&Bears, portanto vamos agora à segunda, mas também tenho que passar na FNAC para comprar um disco duro. Que é isso?
cobertores. E as da Primark são tão fofinhas. This one? That one, yeah. Também vou levar um cobertor, este aqui. 5€, é tão fofinho. Põe bem, não vai ser mesmo bom para estar deitada na cama. E encontrei aquilo que eu queria, eram estes calções aqui beijos. Tem um formato assim diferente, eu gostei muito deles. E este top assim cover up, que eu vou usar com top preto por baixo. Depois este aqui, acho que é muito fixe para sair à noite, porque pode ficar assim um bocadinho mais frio e assim tenho isto por cima. E vou levar também, eu experimentei este vestido aqui, mas não gostei muito. E vou levar também estas sandálias. São super giras e às vezes já usar hoje à noite, porque nós vamos a um sítio de tapas com um pessoal novo da faculdade, conhecer novas pessoas, e eu acho que vou, obviamente não é com este top, é com preto, mas eu já acho que vou usar tudo aquilo que eu comprei hoje. E já temos tudo comprado, já consegui ir à FNAC, comprei um disco duro, comprei a roupa que precisava, também fomos à Primark. E depois quando chegar ao apartamento tento-vos mostrar melhor a roupa que eu comprei na pool, mas eu acho que eu vou usar hoje à noite, portanto vocês vão ver melhor. Bem, estamos a caminho agora de casa, estamos a passar o passeio de Grácia e supostamente nós íamos encontrar com o pessoal da faculdade hoje à noite, ia ser uma noite de tapas. Agora as pessoas já estão a sugerir irmos para a praia porque nós somos muita gente, não é? Então estamos aí para um sítio fechado, não é assim tão fácil, temos de ir em grupos. Mas pronto, o tempo está um bocado estranho em Barcelona, não conseguimos perceber bem, mas parece que vai chover. Está um bocado de vento, está muito, muito calor, mas está um tempo muito estranho. Portanto, nós vamos sugerir ao pessoal do grupo irmos a um sítio fechado, nem que seja em grupos, porque ir para a praia neste momento eu acho que é um erro. Bem, malta, já estou em casa. Vou-vos mostrar melhor as compras que eu fiz hoje à tarde. Comprei este cobertor, como já vos tinha mostrado, na Primark, que foi 5€. E ele é assim mesmo quentinho. Eu tenho um cobertor na parte de baixo da cama, mas é daqueles que, pronto, fica ali a enfeitar a cama e não costumo tirá-lo dali, portanto gostava de um para quando eu estou ali na cama a ter aulas ou a fazer trabalhos para estar mais confortável. E este aqui para o inverno vai ser ótimo porque ele é mesmo muito quentinho. Depois fui então à FNAC e comprei um disco duro que eu já precisava de comprar, eu uso isto, é muito importante para o YouTube porque os vídeos e o programa, o Final Cut, ocupa muito espaço. Este já é o meu terceiro disco duro, um bocado caro, custou 85€, mas é mesmo importante e eu estava mesmo a precisar. Depois fui então à pool e comprei três coisas. Comprei estas sandálias e comprei tudo em saltos. As sandálias foram 15€ e ficam assim, e são assim, meias castanhas verde tropa. Achei mesmo muito giras. A verdade é que aqui em Espanha, como está tanto calor, as pessoas normalmente não andam de sapatilhas, andam mais de sandálias. E eu não trouxe, só trouxe mesmo sapatilhas porque é aquilo que eu costumo usar em Portugal. E para sair à noite, para ir até à praia, para andar a passear, é melhor andar de sandálias, é mais confortável porque está muito calor e eu precisava então de umas, e estas foram tão baratas e são tão giras. Depois comprei estes calções que eu adorei, acho que me ficam mesmo bem. Eles custaram 15€, se não me engano, isto tudo que eu comprei foi em saltos. Pronto, eles são assim, são beiges, assim, não é um branco, é um branco sujo. Tem este formato, acho mesmo giros. E comprei também um top, não é bem um top, é tipo um cover-up, para eu pôr por cima de um topzinho preto ou branco, que fica, que é assim, estão a ver o tecido, é, o padrão é assim às florzinhas. Ele foi, está aqui a dizer 17, mas ele custou 10€ este top. Pronto, eu vou vestir, ainda não sei se vou sair ou não, porque é assim, nós temos o grupo da faculdade e neste momento as pessoas que estão em Barcelona são mais de 60 pessoas e combinar coisas com 60 pessoas, vocês devem imaginar que não é uma coisa fácil. E portanto não sei se vamos sair para jantar, se só vamos sair para depois beber um copo no final ou se não vamos sair at all. Amanhã também tenho aulas às 9, portanto não sei o que é que vamos fazer, não sei se vou vestir o meu look novo ou não. É isso, quando eu souber alguma coisa eu conto-vos. Bem, update. Pelos vistos vai acontecer um encontro com o pessoal da faculdade, mas acho que é mais um sítio mais assim de bebidas e não tanto de comida, de tapas, como nós estávamos à espera. As minhas colegas de casa vão buscar maçãs lá em baixo, vão comer maçãs, mas eu não me apetece muito comer maçãs, portanto quero fazer uma coisa assim mesmo rápida aqui em casa.
Estou a pensar comer estas coisas aqui, porque sinceramente tem de ser uma coisa que seja rápida de fazer. Isto aqui é da marca dos raviolis, mas chama-se Bocaditos. É de 4 queijos, é maravilhoso, eu já experimentei uma vez. São assim, estas bolinhas, eu não sei explicar o que é que isto é, sinceramente não sei, mas é muito bom. E estou pronta, portanto vou assim com estes calções de ganga, achei que ficava melhor do que os brancos para ir beber então um copo com os da faculdade. Estou com o meu top novo, um top preto assim bem pequenino por baixo e sapatilhas. Let's go! Sounds like that, I'm not even afraid of. Hey! Mask on, people! Bem malta, então, já é o dia seguinte, eu acabei depois por não filmar muita coisa, nós achávamos que ia ser uma noite, que ia ser um flop, saímos a beber um copo, depois vinhamos para casa, acabamos por sair mesmo à noite, foi super inesperado, nós fomos então ao bar onde estava o pessoal da nossa faculdade e estava muita gente, foi mesmo divertido, conhecemos muitas pessoas novas, depois acabamos por ir para a casa de um dos rapazes da minha faculdade e fizemos lá uma festa, tal e qual como se fosse numa discoteca, mas as discotecas estão fechadas, portanto são estes os tipos de festas que vão acontecer aqui em Barcelona. E foi mesmo muito divertido, foi a nossa primeira saída à noite aqui. E hoje está a ser assim daqueles dias mesmo de ficar no sofá a ver séries, está a chover também, o que ajuda a criar este ambiente. Acabei de mandar vir Taco Bell, vamos comer as três Taco Bell no sofá a ver Stranger Things. E vai ser este o nosso dia assim a descansar, que também precisamos. E eu vou terminar o vlog por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar o meu dia de ontem. Eu vou tentar filmar assim estes vlogs assim diários. Acho que é divertido partilhar um bocadinho da minha vida aqui por Barcelona com vocês também. Já sabem, não se esqueçam de deixar o vosso gosto se gostam de acompanhar estes vídeos, estes vlogs. E de me seguir no Instagram. Subscrever também o canal aqui em baixo. Já chegamos aos 15 mil. Estou muito contente. Obrigada a toda a gente nova que tem chegado aqui recentemente. E nós vemos-nos num próximo vídeo. Um beijinho grande para vocês.